inimiga pendurada! Yeah!
coisas não vão bem. Brutalizado a níveis nunca vistos, diante de seus olhos, nem a maior crueldade é capaz de despertá-lo para fazer alguma coisa. Ele vira pro lado, ele comenta com alguém, ele sabe, mas não faz nada. Assiste sua desgraça libidinal toda noite, enterra seu desejo de ar puro toda manhã quando sai de casa. Abaixa a cabeça para todos, pois não quer conflito. Tem medo de algo mudar, de romper e perder sua doce segurança conformista e apática. Esse personagem nos espera para ser encarnado a todo instante, pois todo instante que somos corajosos e fortes na recusa da autoridade e de toda situação opressora, deixamos para trás milhões de covardes, milhões de tipos desse personagem. Mas às vezes acontece de, na troca para sobreviver, o encarnarmos voluntariamente. Sentimos vergonha. O nosso corpo sente esta vergonha de estar silenciado. Mas é possível deixar, apesar de tudo, sua ideia perigosa e sobreviver. E num momento exuberante, você explode com seu corpo todo o seu perigo. E todos os personagens covardes somem. Eis o dia que não precisaremos nos silenciar para sobreviver. Eis o dia que a sobrevivência vai ser uma recordação feliz de uma vida que percebe o estágio miserável que superou.